Olá, meu amigo e minha amiga. Que bom ter você novamente no nosso canal. E para você que está assistindo nosso vídeo pela primeira vez, eu sou a Andrea e estou no nosso sítio para mostrar para vocês mais uma frutífera que cultivamos aqui. A fruta de hoje é uma fruta nativa do Brasil. Ela ocorre na região, na Mata Atlântica, litorânea, na faixa do Rio, São Paulo, Santa Catarina e Paraná. É uma planta que hoje na classificação ela encontra-se na situação de vulnerável, porque tanto pelo desmatamento, né, que acabou afetando o seu ambiente natural, e também porque é uma árvore que demora muito a frutificar. Ela demora no ambiente natural em torno de 15 anos para começar a frutificação. Por isso, ela está se tornando vulnerável, né, e corre até o risco de chegar em extinção se nós não tomarmos cuidado. Eu estou falando do cambucá. Uma árvore muito linda, ela pertence à família das mirtáceas, a mesma família da goiabeira, da jabuticabeira e da pitanga. O tronco é aquele tronco que se descama muito parecido com o tronco da goiabeira. É muito frondosa, a árvore só em si já vale pela beleza da composição dela. E a frutificação, o fruto é muito lindo. Eu vou colher um fruto aqui para a gente conhecer melhor. O ideal até, ele não está totalmente maduro, porque quando ele fica maduro, ele fica no tom alaranjado mais intenso. Mas é uma fruta que muito apreciada pela avifauna. Então, se a gente quiser colher o fruto, né, degustar, a gente tem que antecipar um pouquinho os animais, porque eles começam a bicar aqui quando ela tiver com tom mais um alaranjado mais intenso. É um fruto que chega até 7 centímetros de diâmetro. A minha árvore, nessa safra, ela produziu pouco, mas em compensação os frutos foram bem, bem grandes. Tem mais uns frutinhos embaixo. Mas assim, em relação ao que ela é capaz de produzir, foi uma frutificação bem tímida. Eu vou abrir um fruto para a gente explorar um pouquinho mais. Apesar de ser pouco conhecida, o cambucá é considerado um das frutas mais saborosas do Brasil e do mundo. Então é uma fruta que realmente, quem não conhece, ainda vale a pena. Ela não, como eu disse, ela não está totalmente madura, poderia ficar um pouco mais. Mas a polpa dela também continua no mesmo tom da casca, né, um amarelo alaranjado. É uma fruta rica em vitamina C. A semente é uma semente só, que não perde a capacidade de germinação. Ela fica até por mais de uma semana se ela for seca. Então, o ideal é eu retirar a semente aqui, já limpar, secar. E ela tem a capacidade germinativa, ela, né, fica viável por uma semana até. E a árvore, como eu comentei, ela, no ambiente natural, né, se você for fazer o plantio da muda por semente, ela vai demorar em torno de 12 a 15 anos para produzir. Bem semelhante à jabuticabeira, que demora muito tempo também. Então você pode fazer a muda também por enxertia, que ela vai produzir em torno de 8 anos, ou por alporquia, que o fruto, a muda vai ser capaz de produzir em até 4 anos. A desvantagem da alporquia é que quando normalmente a gente faz uma muda por esse processo, a gente tem uma redução da vida da árvore, né? Ela vive menos, porque quando você faz a alporquia, normalmente, por exemplo, se nós fôssemos fazer, eu iria fazer um corte aqui no galho, né? Um anel aqui, iria colocar um substrato para incentivar a germinação, o surgimento de raízes, e depois eu iria cortar. Isso aqui seria a minha muda. Então, como é menor, né, o tronco, isso diminui a troca de nutrientes na planta, da raiz, o envio de nutrientes da raiz para a planta. Então, isso reduz um pouco a vida da árvore, mas também é uma alternativa porque a gente tem uma produção mais rápida. Mas voltando ao fruto, como eu comentei, ele é um dos mais saborosos do Brasil. Ele é bem cheiroso e o sabor, ele lembra um pouco o sabor da jabuticaba, mas é uma mistura assim, como se tivesse um pouco de um sabor agridoce, um pouquinho de astringência. Então é um fruto muito saboroso que pode ser assim, degustado in natura, como também pode ser utilizado para fabricação de sucos, de mousses, de geleias. Então é também uma planta muito versátil. E eu volto a dizer, é muito triste pensar que a gente tem uma fruta tão saborosa,
tão rica em vitamina C e ainda tão pouco conhecida. E de uma árvore tão linda, porque a árvore, gente, é, quem tem um espaço, um jardim no pomar, é uma árvore que deve ser usada. Inclusive, ela é muito utilizada em projetos de reflorestamento, principalmente quando há recomposição de mata ciliar, porque, como eu disse, ela é nativa da faixa litorânea da Mata Atlântica, então ela gosta de uma umidade. Tanto é que aqui no sítio eu a plantei do lado de um lago, então as raízes, ela está bem saudável aqui, as raízes elas têm um contato, né, com o solo bem, bem úmido constantemente, e isso favorece. Vocês podem ver que minha planta está bem saudável, embora ela não tenha tido uma frutificação intensa, porque acontece isso mesmo. Às vezes um ano a árvore produz muito, em outro ano menos, mas ela está muito saudável, o fruto está, eu mostrei para vocês que deu um fruto bem grande, e é uma árvore que eu recomendo muito o plantio, porque além de linda, o fruto é muito saboroso. O cambucá não é uma árvore exigente, ela gosta de um solo bem rico em matéria orgânica. No início, quando você plantar a muda, é bom você fazer uma rega constante, porque ela gosta de uma umidade. Depois que ela ficar adulta, se ela estiver num local que é mais seca, aí você faz uma rega, pelo menos semanal. Mas é uma planta que a poda, você pode fazer apenas aquela poda de limpeza, né? Se tiver um galho seco, a minha até está precisando que eu faça, ou uma poda para remover alguns galhos, para melhorar, arejar mais a planta, mas é, basicamente é uma planta muito fácil de cultivar. Esse foi o nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo encontro.